Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje é segunda-feira. Levantei um pouco tarde hoje, gente. Eu dormi um pouco tarde ontem, aí levantei tarde. Aí, um café aqui, ó. Ontem eu fui lá na mãe e fui lá num lugar que vende flor, né? Aqui na minha cidade. E daí comprei bastante planta, gente, pra plantar aqui, né? E algumas, né, pra deixar aqui na varanda, que eu não tenho, mas diferente. Então, tá aqui em cima da mesa algumas que eu comprei. E tem outra. Tem essa aqui. Nossa, gente, eu sempre quis ter uma dessa. Essa aqui é a. O nome mesmo? É jasmim manga. Essa aqui é da cor branca. Eu queria da. Daquela que é meio creme, sabe? Ela tinha lá, só que ela não era pra vender, né? Então, aproveitei e peguei essa daqui. Eu sei que ela forma uma árvore. Futuramente eu vou tirar ela daqui, gente. Por enquanto eu vou deixar ela no vaso. Aí eu tenho que ver aonde que eu vou plantar ela. Eu tava querendo plantar ali perto da horta. Mas daí a gente vai vendo, gente. Daí choveu bastante durante esses dias. Mais de uma semana chovendo, gente. Acho que passou de uma semana. Acho que umas 2 semanas e pouco, gente. Chovendo sem parar. Hoje o céu tá azul, tipo assim, tá marcando previsão pra chuva, mas o céu tá azul, coisa mais linda, gente, adoro. Aí eu vou plantar as coisas, as plantinhas todas estão verdinhas, você vai andar assim, ó, nos pastos, tá tudo verde, você vê assim nos lugares, assim, tudo verdinho, tudo coisa mais linda do mundo. Eu vou virar aqui que eu sei que vocês vão pedir pra eu mostrar, né? Isso aqui é uma begônia, olha que linda. Folhagem, esse aqui é aquele colar de pérola que fala, eu acho, é rosarinho, algo do tipo. Esse aqui eu peguei também, ela me deu alguns brindes. Essa rosa aqui, ela é amarela, né, que eu tô em busca de rosas agora, pra completar ali. Aí a mãe me deu umas mudas bem fortes, acho que dessa vez vai, gente. Essa daqui que é perfeita, olha a florzinha dela, linda, né? Uma orquídea pra eu plantar ali. E uma vanda também, ó. Ela já tá até com haste aqui, ó. Aí me deu
rosas, coisas. E esse aqui é novas folhagens, ó. Esse aqui é lindo, gente. Olha, perfeito. Esse aqui também, colocar em vaso, fica show de bola. Colocar aqui na varanda. Tem que comprar um vaso grande, ó. Dá uma, tipo uma pintura, né, ó. E tem esse aqui, da família das begônias, gente, ó. Eu peguei ela porque a folha dela é diferente. Minha mãe não tem dela. Uma perfeita, né? Tem várias mudinhas. Aí a mãe sempre tá dando uma muda pra outra. Aí ela me deu várias mudas ontem. Então, aí quando eu falei pra ela, quando der muda, eu vou tirar uma pra ela. Mas tem muda aqui, né? Tem. Peguei do maior que tinha lá. E essa mini rosa branca também. Então é isso, gente. Oh, fiz a festa dessa vez. Ó, quem tá aqui, ó. Bom dia! Aqui também. Já gosto de mexer nas minhas plantas. Não, não, não. Você gosta de judiar delas. É muito danadinha. Essa aqui já é mais gente boa. Ela não mexe com as plantas, não, né? Gosta só de brincar nos buracos aquele dia, vocês viram? Gracinha. We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes everything but. Gotta learn just how to forget about you. Forget about you. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. Então, flores, gravei um pouquinho do meu exercício, né? Tava escutando música aqui. Fiz jump lá mais ou menos uns 20 minutos. Aí, caminhada, eu fiz duas vezes aqui. Corri um pouquinho. Fiz um pouquinho de agachamento. Me alonguei. E finalizei. Eu tô toda suada aqui na coluna, gente. Daqui a pouco vou tomar um banho, porque sua bastante. Eu suo mais nessas partes da coluna, assim, sabe? Que no rosto nem tanto. É, e eu só reparo quando eu tô suando, não sei vocês. Então depois que finalizo o exercício, parece que vem tudo de uma vez. Ó, vocês podem ver o tempo como que tá. Tá, hoje cedo deu uns. Relampiou, né? Trovejou. Acho que assim, em alguns lugares fala cada um nome, né? Aí tá desse jeito. Parou de chover domingo, gente. Acho que ficou 2 semanas sem parar de chuva. Aí hoje de manhã eu lidei com umas plantas ali fora. Coloquei plantas no vaso. E dei uma organizada na casa. Porque casa no sítio não para limpa, né, gente? Aí falei, ah, vou gravar um pouquinho o exercício, né? Pra diferenciar um pouco. Aí já é a tarde já. É, agora são, deixa eu ver aqui. 6h06, gente.
Vocês acham até estranho quando eu falo 6 horas, tá claro desse jeito. Vai até 7 horas, gente. Depois das 7 e pouquinho já começa a escurecer, já tá escuro total. E aqui é tudo invertido. Eu acho que é no inverno que escurece mais cedo, tá? Ó o vento. Tá escutando? Acho que tá pegando aí no áudio. Então eu vou lá, gente. Agora tomar mais água, né? Tô com sede. Chegou aqui da sede, gente do céu. Então é isso. Eu vou agora, daqui a pouco, tomar um banho também. Porque soa pra caramba, gente. Então tem que tomar um banho, né? Não gosto de ficar muito tempo sem tomar banho assim depois que eu faço exercício, não. E eu não fui pedalar porque minha bicicleta, ela tá com um pneu murcho. Eu tenho que comprar uma bombinha de encher. Porque a minha estragou. Então eu tenho que comprar, gente. Daí tô fazendo jump em casa enquanto não acho coragem lá na cidade, né? Eu só vou na cidade quando eu preciso mesmo ir, gente. Assim à toa eu não vou, não. Por qualquer coisinha assim, não. Sabe? Então eu fico mais em casa mesmo. Minha vida só tá mais no sítio mesmo, gente. Bom dia. Tá cantando? Tá cantando. Olha, gente, quanta... carambola, olha. Cheio, tá carregado. Tá com medo? Tá com medo do pingo? Bom dia. Então, flores, aqui é outro dia. Eu vim conversar um pouquinho aqui com vocês. Eu tava mexendo ali na... vendo os passarinhos, né? Bem de manhãzinha agora. Os passarinhos ficam cantando. Nossa, esfreguei no rabo do gato. Ué, onde você pegou? Ai, acho que ele pegou na moto. Gente, eu peguei no rabo do gato. Cheio de graxa. Ai, Peter. Deixa eu limpar aqui, peraí. Eu vou ter que ir lá lavar, ó. A situação que ficou. Essas coisas acontecem comigo mesmo, gente. Eu vou ali lavar minha mão. Porque senão vai ficar esse trem impregnado aqui. Então, flores, como eu tava explicando ali pra vocês, eu tava ali olhando os bichos. E de manhã eles ficam cantando, né, ó. Até os gatos brincando ali, no entanto que eu peguei no rabo do gato, né. Aí, eu quero conversar um pouquinho com vocês, né? Então, gente, daí aquele dia eu fui lá fazer compra das plantas, né? Eu ganhei um valor da Wanda. Ela mora em São Paulo, ela é terapeuta. E a gente selou uma amizade tem algum tempo já, né? Aqui na plataforma. Ela é uma pessoa muito, assim... um coração enorme, sabe? Uma pessoa muito, assim...
que dá paz na gente, sabe? Ela é demais, gente. Eu conheço, a Wanda me conhece já tem, acho que desde o começo do canal. Tô aqui na plataforma tem 4 anos. Acho que mais ou menos, sei lá, uns 4 a 3 anos, gente. É bem no comecinho mesmo que ela me conhece. Ela sempre colocava mensagens aqui, aí depois ela foi pro Instagram, a gente meio que conversava um pouquinho. Até que um dia, né, a gente trocou o WhatsApp e começou aquela conversa, né? Muito da Wanda, ela chegou num momento na minha vida que ela me ajudou em muita coisa, que ela é terapeuta, né? E ela sempre me ajuda com conselhos, pergunta se eu tô... se tá tudo bem, ela tem um carinho muito grande por mim, quanto eu tenho por ela também. Aí eu comentei com ela que eu ia pra Aparecida do Norte, só que infelizmente não deu, gente, por causa dessa pandemia, né, que já deu aquele alerta vermelho, né, foi pro alerta vermelho. Daí não deu, foi cancelado e a gente, agora estamos aqui, né, gente, não deu pra ir, era pra ir no dia 25. Quem sabe numa próxima, né? Como diz o pessoal, né? Quem sabe numa próxima. Aí ela falou, olha, Silene, eu vou te dar um presentinho de Natal, né? Eu vou te dar um valor e você compra algo que lembre a Wanda, né? E o que eu penso assim, eu não vou comprar um objeto, assim, porque às vezes pode estragar, né? E eu quero algo que... E vai, tipo... É ter uma vida, né? Então, eu queria algo que tivesse vida, né? Como fala, né? E vocês sabem que eu amo flores, né? Então, tava lá naquele lugar que vende plantas, né? Eu vou direto lá sempre comprar plantas, né? E daí, eu olhei aqui, ó. A jasmim manga. E eu falei assim, ah, vai ser essa aqui mesmo. Por quê? Ela é forte e ela dá flor e ela vira uma árvore. Claro que eu não vou deixar ela formar uma árvore, eu vou estar sempre podando ela. E daí eu falei assim, é isso aqui que eu vou olhar pra Wanda e vou lembrar da Wanda, né? Porque a jasmim manga, gente, ela tem um perfume e uma flor linda. Essa daqui é da cor branca, né? Como eu expliquei pra vocês. Então, Wanda, esse foi o presente que eu escolhi, né? Uma jasmim manga, pra que lembrar você, sabia? Porque eu trato vocês como flores, um carinho enorme, porque eu amo vocês. No entanto, a gente já tá aqui, ó, 150 mil inscritos. Eu sou muito grata, eu achei que, tipo assim, na minha cabeça eu pensava assim, chegasse a 100 mil, acho que empacar no 100 mil. Então a gente já tá com mais 50 mil. Nossa, gente, é muita coisa, pra mim é muita coisa, né? A florzinha, né? Como eu amo flores, pra remeter mais uma flor aqui, né? E daí, representando a Wanda como uma flor, né? Porque a Wanda, né? Tem uma Wanda que se chama Wanda, né? Uma orquídea que se chama Wanda. Não sei se a Wanda conhece. Que ela tem raízes... Eu vou tentar aqui mostrar pra vocês, peraí. Só que ela... Eu tenho duas, na verdade, ó. Essa aqui... Eu tô esperando ela... florir, né? Vê se eu posso com isso, é o dia inteiro assim, gente. E normalmente a gente compra ela assim, ó. Que ela dá uma flor. Tem que ter uma formiga aqui, ó, peraí, tirar ela. Ó, daí tem essa aqui, que é a Wanda, ó. Ela tem raízes suspensas. Sim. E olha aqui que saiu, né? Saiu aqui. Ó, essa aqui é uma Phainelops, ela abriu. Linda, né? Eu coloquei elas aqui embaixo da árvore e ficou show de bola. Então, flores, né? Eu quero agradecer a Wanda por ter dito esse carinho, né? De ter me dado um valor pra eu comprar alguma coisa. E como eu... gosto muito de plantas, né? Eu sou a doida das plantas. As plantas, elas são algo assim que tem vida, né, gente? Quando eu casei, né, com o Daniel, a gente mora junto, né, no caso, mas é a mesma coisa, né, gente? Aí, em 2016, começou a entrar as plantas na minha vida. Gente, elas preencheram, sabe, aquele... Que eu era bem... Me sentia muito sozinha, gente. Porque o Daniel trabalhava o dia inteiro. Chegava quarta-feira, ele ia pra faculdade, eu ficava aqui até... tal hora da noite, eu me sentia muito sozinha. Aí comecei, como diz, aquela solidão, preencher com flores. Hoje em dia, elas são minhas paixões, eu amo flores.
Um dia qualquer eu vou gravar um vídeo mostrando uma por uma, que eu tenho gente que pede. Só que tô esperando formar um pouco mais o jardim. Aí quando tiver tudo bonitinho eu mostro pra vocês, tá bom? É, meus planos agora em março pintar essa casa por fora. Vai tirar essa cor, né, gente? Tá muito feia. Na época eu não pensei direito. Falei assim, ah, vai ser um verde, sabe? Olhei uma casa na cidade, né? Que não tem tanto verde em volta assim. Falei, vou pintar minha casa de verde. Nessa cor aí. Gente, hoje em dia minha casa camufla no meio das árvores. Não fica aquela. Fica camuflado. O negócio é doido. Mas é isso. Quero agradecer muito a Wanda, tá? Wanda, Deus abençoe a sua vida. Que ele enche sua vida de coisas boas. E muito obrigado pela sua amizade, tá? Mas eu tenho que criar coragem de comprar algumas coisas lá no supermercado para fazer para vocês, que veio na minha cabeça para fazer. Mas tô criando coragem, gente, para ir lá. Porque às vezes a gente pede pro marido lá buscar, só que ele não traz tudo, né? O meu é assim, né? Daí, tipo, não adianta, né? Aí eu preciso eu ir lá comprar. Mas tô criando coragem para ir lá, gente. Ai, Pai Eterno. Mas é isso, eu acho que esse vídeo nem saiu tanto conteúdo assim, né? É, foi mais um bate-papo, tá bom? Então é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!